Tato Odom Toma Okoduda, Mudanta Okuda, Ada Du Du Du, Ada Black Pink Duda. Ixano Odom Maka Sintian, Okonunda, Aya, Ako, Inako Mata, Okona Ode, Okosanano, Krita, Du, Du Du Du, Aka, Nya. Então, gente, eu, como falo várias línguas, fiz a abertura em coreano pra você. Essa música horrorosa chamada Du Du Du. Continuamente, o que quer dizer isso? Que é praticamente uma menina do céu, pelo amor de Deus, que coisa horrorosa. Como é que desliga isso? Minha nossa. Ai, pelo amor de... É por isso que o coreano é louco. Você coloca essa música, você enlouquece. Du, du, du. Quem souber algum coreano... É du, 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 du. O que quer dizer du, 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 du? Você que é coreano, que está aqui fugido no Brasil, vendendo coisa no 25 ou botando boliviano para trabalhar como escravo, manda para cá a sua notícia, porque eu quero saber o que é du, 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 du. Arigato.